Aprenda passo a passo tudo sobre mecânica em geral de motos. Vou deixar o link do curso abaixo do vídeo. Eu sou Ivan, mecânico de motos da Autogiro Motopeças, e hoje eu vou te mostrar a troca de uma corrente de comando da Phaser. Bom, o cliente veio reclamando da moto, disse que a moto estava fazendo um barulho no motor, então a gente teve que desmontar aqui para poder ver o que estava acontecendo. A gente achou que poderia ser o acionador com defeito, mas o acionador aqui, ó, o dele é um de catraca. Ele tá super bom, não tem nenhum defeito esse acionador aqui, ó, como vocês podem perceber aqui, tá novinho e não era esse aí. Então a gente foi desmontar para ver o que tinha acontecido. Esse tensor da corrente de comando aqui, ó, aparentemente ele tá bom aqui. Só que ele já fez uma marca nessa parte aqui, ó. Se dá para vocês verem aí, ó. Então isso aqui já vai influenciar para ele na hora de tensionar a corrente de comando lá. Então esse aqui vai ter que ser uma peça que a gente tem que trocar também ali da moto para deixar garantido. E óbvio, o principal, porque está fazendo barulho, né, é a corrente de comando. Essa corrente de comando aqui ela já está gasta e está criando uma folga ali, e por isso que faz o barulho lá, que aí o acionador não está dando conta mais de tensionar toda ela na moto. Então depois da gente ter desmontado toda essa parte do motor, a gente fez a limpeza aqui, separou as peças, fez a limpeza da tampa, já tirou toda a junta. Vamos colocar uma junta nova aqui de novo para evitar os vazamentos. E vamos fazer a substituição dessas duas peças, corrente de comando e o tensor da corrente de comando. Bom, eu vou mostrar para vocês um pouquinho aqui o que a gente teve que desmontar da moto para poder chegar até a corrente aqui para a gente poder fazer a troca. Bom, como vocês podem ver, toda essa parte aqui onde fica o conjunto de embreagem da moto e aqui em cima, onde é o comando de válvulas, teve que ser retirado para a gente conseguir tirar a corrente de comando, porque a corrente de comando ela fica por trás aqui, ó, atrás dessas engrenagens aqui, ó, que é da parte da embreagem ali, ó. Então nós tínhamos que desmontar toda a embreagem, as engrenagens, para a gente poder tirar a corrente de comando. Essa corrente de comando ela fica mais ou menos assim, ó, por dentro lá e atrás dessa peça aqui, ó. Então quando o virabrequim for girar, movimentar, juntamente vai movimentar o comando aqui, ó, para fazer o ciclo 4 tempos, vamos dizer assim, né? E aqui são algumas peças que nós tínhamos que desmontar, a tampinha do filtro de óleo, os guias aqui já com os retentores, parafusos, anel org de vedação. Essa é a tampa ali que vai aqui, ó, a parte de cima do cabeçote ali, onde fica o comando de válvulas. Tampa de embreagem, não tem nenhum segredo, tensor, acionador, corrente e sistema de embreagem. Então, quando a gente for fazer a montagem novamente, nós vamos passar a corrente nova, montar todo o sistema de embreagem, colocar o comando no ponto, e depois de colocar o comando no ponto, só colocar uma junta nova, fazer a montagem, colocar o óleo e testar.